Cuida, pessoal. Tudo certo aí com vocês? Olha o sujeito que tá aqui dentro. Mas eu tive um medo desse cabo. Tava tampado de terra aí. Quando eu botei a mão... Ei, Lorena parece que é mais corajosa do que eu. Olha o sujeito lá dentro. Vou chamar quem entende do assunto. Um padre Beleto. Vem cá, meu. Vem cá, biólogo. Ele tá ali na saga da fogueira de novo. Cuidado, Lorena. Ele disse que agora é uma semana queimando madeira aqui. Agora, olha a chuva pegada, é. Vem logo, Damil, manda a chuva. Já volta, peraí. Tenha paciência um pouco de silêncio aí. Olha aí, galera, eu vou botar ele pra fora do buraco. Ele sai nada. Tá só ali, ó, né? Vitória. Olá, tudo bem com vocês? Boa tarde. Chegando nosso amigo biólogo. Boa tarde, o que foi? Olha ali, o companheiro. Olha esse companheiro aí. O que é que tem aqui? Olha aí. Deixa assim que você entende. Isso é tuas criação que tá por aí. Quer pegar? Cuidado não. Pessoal, o negócio aqui tá meio. Ele pegou o garrão já. Eita! Epa! Mijada, né? Olha aqui que eu encontrei. Mais mija, viu? Mas rapaz, Tem mais mija. mas eu vou localizar ele. O bichinho com medo, como ele tá em cuidinha, mijando, ó. Olha, batendo papinho, né, pai? Batendo papinho, leito. Batendo papinho pra eu recolher o bichinho de volta, né? Tudo bem com você, meu filho? Tudo bem com você? Ah, por causa de ter medo de um negocinho desse, pessoal, não adianta não. Ele deve me embutido, ó. Quem é que foi a mulher aqui, ó? Satou, Esse comandante. Fogueira de novo, né? De novo. É 10 dias queimando sem parar, né? 10 dias queimando, enquanto chega o São João, sacava o São João, chega o São Pedro, sacava o São Pedro. Entra o São João, sacava o São João e queimando lenha. Ihu. E cadê o sapo? Tu botasse ele lá no buraco. Tá aqui localizado, lá aqui de novo. Vem cá. Essa fogueira se chama fogueira que chama o mundo. Olha lá aqui de novo, ó, o sujeito onde ele já tá. Entrou de novo. Não, eu coloquei ele dentro Foi de tu novo. que colocasse aí. Foi. Na casinha dele. É, a moradinha dele, né? Eu tô com medo, você viu? Tira o pé, tira. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Sim, aí tu tava dizendo que não adianta ter medo. Não adianta ter medo disso aqui, pra que ter medo do bichinho? Não é medo de ninguém. Aquele ali, ó, que tá contra, olha lá, encontrando lenha. Oi! Tá aí pegar o sapo hoje não, né? Vou não. Nunca? Esse bicho aí, ele nunca dele, eu não deu. Tu tem medo de sapo, velho? Nem nele não, é como igual. Ah, pois tá certo. Rapaz, o que eu faço com ele? Deixa aqui, eu localizo ele e jogo ele fora. Joga fora. Não, ele vai ficar no cantinho dele. Olha aqui a porta, da portinha dele abrir pra entrar pra dentro, ó. Fica no cantinho dele aí. Fizesse até uma ponta. Tranquei, já tá trancado lá. Obrigado. Se inscreve no canal mais uma vez, pessoal. E deixa seu like aí, viu? Aqui outra coisa mais, pega de sapo. Não tem de boi não, mas de sapo. Corre não, mamãe. Corre não. Ó, final de tarde. Um clima de chuva. O que é essa bolsa? Eita. Olha aí, eu quero a fogueira do cara ali, ó. E aqui, pessoal, a fogueira cai mais coisa de terra do que nada na vida, com medo de cair além, entendeu? Ele disse que é o profissional da fogueira. Não tem ninguém que faça fogueira como ele, não, ele disse. Será que sai de pé da fogueira? Oxi, tu bota o tijolo. Vai assar o tijolo aí. Não, não é caçar figura, é pra segurar, não vem arreia pra cá. E cadê o pau que tava aí, o ferro? Ah, aquele é o metro que eu medi, né? Qual é o buraco dele aqui, ó? Aquele é o metro que eu medi, aquele eu medi Eu medi... Desculpa aí, terra de inhame. Olha, desde ontem, de 3 horas da tarde, essa fogueira pegando fogo, 3 horas da noite. Foi ou não foi? De 6 horas. E aqui eu vou abastecendo, ó. E além de todo mundo que tiver, eu vou queimando aqui nela. Depois você vai queimar pouca lenha. Só que não muito mesmo, viu? Olha o cortador de lenha ali, ó.
Paga pra eu cortar a lenha. Pago 10 reais por dia pra eu cortar a lenha pra eu. Fora. 10 conto fora. Fogueira tem, agora milho. Milho que é bom nada. Tá bom, corta a malhena. Não tem que tomar conta aí, meu filho. Meu freio, Hein? eu me encabulei. Tô ganhando nada pra cortar a lenha a tarde todinha. Eu não falei que tava pagando. Corta a lenha. Pode ajeitar minha gasolina aqui. Dá pra ajeitar a sua gasolina. Ajeitar a sua gasolina que eu vou ajeitar minha lenha, minha fogueira aqui, viu? E aqui, pessoal, mais tarde, eu vou filmar um churrasquinho mais tarde pra vocês aí, né? Olha, tem churrasco, olha. Daqui a pouco, amanhã, umas 6 horas, nós começamos o churrasquinho. Ei, foi um inscrito aí que mandou um bônusinho especial pra nós comer uma carninha de porco. Olha, já tá com essa moral, aí. E apoio? A Será carninha de pão pra mostrar pro pessoal do YouTube aí, do canal, né? É o pessoal do fraco? YouTube aí, deixa o seu like aí, né? Mas mais tarde, mais daqui a pouco a gente tem mais. O cara Daqui a disse pouco a que gente tem mais brincadeira pra vocês. O cara Mais disse que brincadeira. só tava fazendo- Mais brincadeira, fazendo fogo, comendo uma carninha de porco, eu ele ali, ó. Ele. O cara disse, E o cara a Letícia aí disse, também, né? Vamos comer a carninha de o porco. vamos- inscrito disse que nós fazia fogueira e não comia nada, aí mandou um bonuzinho. Eu vou mostrar ele se eu como não, daqui a pouco. Vou terminar esse vídeo que eu não vou ter canal pra comer não, sabe? Olha. Mandei o cara cortar nem o cara correu. Como é que o cara desse quer comer na minha carne? Não vai comer um pedaço da minha carne. Já peguei ela, já. Eita. E é cama de ar? É, calma aí, ó. Tá aqui. Fogo não tem não, é fumaça. Não mexe aqui não, é gasolina. Ah, tem fogo Ah, tá pensando já. agora também, né? Ó, tem fogo. Não tem não, botar a mão dentro. Bota a tua pra eu ver. Se não queimar, eu boto a minha. Oxe, quer passar pra pegar uma barra aí, não me queimo? Bota. Eu vou mostrar a você. Espera aí, calma. Tô esperando. A fogueira de Santo Antônio é abençoada por Deus. Deus que eu faço todo mundo pra fogueira. Agora quando eu morrer, só vai ficar a história pro mundo. Olha. É. Mordendo, né, Lorena? Vai fazer, morreu o melhor fazendo as fogueiras de bananeira. Eita. Sou eu aqui, ó, eu. Ai, esse povo de jeito pra ela, deixa aqui esse povo de que eu não pego uma brasa. Não, papai. Peguei. Não é brasa não? Ah, E bota na olha. mão aí, ó. Queima não, ó. Queima não. Queima não, ó. Vê, ó. É o couro de jacaré, é. Ó. Tá pegando fogo, não tá? Então tá. Aí, ó. Peguei. E a pu- Manda ele pegar pra mim, se ele não queimar a mão, porque ele não sabe pegar, rapaz. E? Aí tem um jeito de pegar Aí até tava apagada, brava. foi? Pergunta ela que não tava apagada, ela falou, mas não é uma brasa, deixa. Aí, quem gostou da fogueira aí, né? Deixa o like aí, viu? Se inscreva no canal. Se inscreve no canal, deixa seu like, Compartilhe com os amigos. compartilha com os amigos. E é só sucesso. E é só sucesso. E tem mais vídeo, pra semana tem mais vídeo pra vocês aí, mais vídeo. É todo dia aqui, vídeo Todo dia tem vídeo, todo dia. Vídeo diferente, tá fazendo fogueira, é assando milho, é comendo Vai ter- macaxeira, cavando terra de inhão, fazendo tudo. Vai ter colhendo milho. É. O milho agora só quando dá pro meio de Santana. Olha a menina. Chega, Lorena. Meio de Santana, né? Que Ela nós foi- temos um milhozinho pra comer assado aí, né? Ela foi olhar o sapo. É isso Tá aí, mais cor pessoal. russa do que o pai. Aí pode deixar aqui, ó. O fogo aqui já pegou. Já pegou. Pessoal, tá muito bom aqui, viu? O mundo tá muito forte pra chover. O sapo cururu, meu amor. O sapo cururu foi. Ixi, Cuidado. Maria. Tu viu o sapo cururu, foi? Pega ela, senão essa menina vai cair. É isso aí, pessoal. É isso aí, ó. Isso aí é pra cortar lenha. Não passa fosse ver aqui minha aqui, ó. Nem fogueira eu faço, eu vou estar carregando lenha mulher nas costas. Vai ali, ó, debaixo do pé de manga lá com tanta lenha. Quem foi que cortou aquela lenha? Oi? Quem foi que cortou? Enquanto foi o cabo do botou ali, ó. É, a fumaça tá me perseguindo, né? É, vai pra lá, fumaça. Vem pra cá, fumaça, vem pra cá. Vem, eu tô chamando você pra cá, vem assim embora pra cá, fumaça, assim. Ele não gira bem não, pessoal. Eu não digo bem não, mas eu entendo. Agora vai embora pra lá, deixa a câmera, filma, vai embora pra lá, isso. Agora fica aí, fica só aí no cantinho só, viu? Olha. Obedeça, fumaça.
Olha, tá vendo aí? O você não obedeceu. Agora só pro desaforo, vamos dar força pra queimar. Olha. Ela vai trabalhar com quem? Depois, quando o cabo dela queimar, eu boto outro cabo novo. Pronto, pessoal. Para vocês que se inscreveram no canal aí, deixa o seu like aí. E compartilha o vídeo. Deus abençoe vocês aí. E tenham uma ótima tarde. Outro fim de semana. Não, fim de semana. Você começou agora. Oxi. E já acabou já. Amanhã já é acabou, domingo. mas vem de novo. Fim de semana vem de novo. Acabou hoje, mas vem de novo. Então, próxima semana, final Olha aí, ó, o bico de luz, para fazer a festa de noite aí, ó. Olha ele aí, ó. Aqui Aí, é ó. tudo improvisado. Olha, a luz, agora acendeu lá, ó. Vendo? Olha, 5h20 é só o dia acende, o horário certo. O horário como é que é? Obrigado, viu? Mais tarde tem um churrasquinho aí de carne de porco, para não comer carne de porco. E um pedacinho de boi assado e uma coquinha, ó. Uma coca light só, no zero, não é só. Valeu! É isso aí, pessoal.